O ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, endossou a candidatura da colega democrata Kamala Harris à Casa Branca nesta sexta-feira, dando um grande impulso à sua campanha para derrotar Donald Trump na eleição presidencial de novembro. A campanha da democrata divulgou um vídeo que mostra Kamala recebendo uma ligação de Barack e Michelle Obama, na qual eles dão total apoio à candidatura. A primeira vice-presidente mulher do país está tentando fazer história novamente, depois que o presidente Joe Biden anunciou que não vai buscar a reeleição após semanas de crescente pressão para que ele renunciasse à disputa. O apoio de Barack e Michelle Obama aumentará o impulso crescente por trás da campanha de Harris, com pesquisas mostrando que ela já diminuiu a diferença que existia entre Trump e Biden. Nas redes sociais, Obama afirmou que ele e a esposa acreditam que Kamala será uma presidente fantástica dos Estados Unidos. E acrescentou que vão fazer de tudo para garantir que ela vença em novembro.